pessoal, tudo bem? Bom dia, ou boa tarde, ou boa noite, não sei quando você está assistindo esse vídeo. É. Bom, a gente está saindo agora, hoje é sábado de manhã e a gente está indo lá para a marcenaria, porque a gente já fechou os móveis planejados, mas a gente precisa escolher um detalhezinho lá, uma corzinha diferente, um material diferente, isso. Quase que eu vou falar, mas não falei. Não fala, deixa surpresa. Mas aí a gente vai indo lá, hein? Saindo da garagem. Vamos lá, vamos lá. Vamos ver. Mostrar pra vocês aqui como que é a nossa garagem. Ah, eu não consigo sair assim, não. Não consigo. Baixa o braço um pouquinho, amor, por favor. Tá escuro. Oi, pessoal, estamos aqui na V2. Olha, pé direito alto. Olha como já tá bem grandona. Olha, ó, pé direito altão, ó. Quanto que tem esse pé direito, amor? 4,5 metros. 4,5 metros de pé direito. É uma diferença, hein? Você pega uma casa que não fica com esse pé direito alto, ela fica mais achatada. E aqui faz diferença, gente. Realmente faz muita diferença. Vamos lá olhar frente dela, olha como ela já tá bem mais bonita, pé direito aqui bem alto, geralmente as pessoas param aqui, né, e a gente gosta desse pé direito na sala, de 4,5 metros, tá aqui, gente, não esqueça, ó, se vocês quiserem falar comigo, meu telefone é esse, ela já está à venda, agora eu consigo vender apenas com valor à vista, né? Porque financiamento só depois que tiver o habite, tá? O banco exige habite, exige a verbação da área construída. A gente vai fazer tudo isso assim que sair o habite, eu já providencio tudo. Aqui, olha só, gente, as escoras, já foram colocados os trilhos e as lajotas para poder fazer a concretagem, e a concretagem será essa semana, hein? Olha ali, olha como que vai ficar aqui a frente, já tá criando o corpo. Aqui o vidrão, né, que a gente tem, que dá também muita diferença na casa, fica super bonito. Essa parte aqui também, olha, ela é mais saliente, vai ficar bem diferente, vai ter uma cor diferente também. Vocês viram da foto ali de entrada, né? Vamos entrar, vamos ver? Olha aqui, olha nosso pé direito de 4,5 metros. Tudo com escora já. As lajotas. Os trilhos, olha, gente. Aqui, isso daqui, cinza, são os trilhos. E essa outra aqui, são as lajotas. Olha aqui dentro, como tá bonita. Lavabo. Aqui. Olha só a diferença. Essa parte aqui, 4,5 metros. E aqui, amor, a parte da cozinha. O resto da casa, quanto tem de altura? 3 metros. Então, gente, olha só. Aqui, 4,5 metros. Aqui, 3 metros. Aí o restante da casa toda de 3 metros. Passar aqui, passar no meio, tem que tomar cuidado.
Olha aqui a nossa despensa. Olha aqui fora. Olha, gente, que eu falei que tá ali em cima. Essa parte aqui, olha, que eu falei, esse cinza é o trilho. Trilho é isso daqui. Tá vendo? Isso daqui é um trilho. Aí o pedreiro coloca lá em cima e depois coloca as lajotas. E as lajotas? É isso daqui. Parece um tijolo, né? É um tijolo, né, amor? A lajota? A lajota é um tijolo, gente. Olha que legal isso, né? Corredorzinho lateral. Vocês não têm ideia de como está difícil para alocar as coisas, né? Então aqui, ó, tem parte de andaime, as escoras aqui, andaimes aqui, né? E foi bem difícil para conseguir locar. Tudo está faltando e tudo está muito caro, muito. Mas a obra segue. Eu fico atrás, ligo para um, ligo para 20 e consigo. Aqui o nosso banheiro da suíte. Da suíte não, desculpa. Banheiro social. Não esqueçam, né? O banheiro social vai ter a janela lá em cima. Com uma cordinha para conseguir abrir. Aí aqui o quarto, que é o quarto onde a gente pintou a estrutura daquele outro vídeo que eu mostrei para vocês. Olha só. Trilhos e lajotas. Tudo colocadinho já. Olha, tá vendo aqui também, gente? Aqui é a caixinha de iluminação, que é onde vai ficar depois a lâmpada, né? Aqui também, ó, a caixinha. A lâmpada não, né? O painel de LED, porque a gente usa painel de LED. Olha, aqui desse outro lado. Então, no corredor, nós temos duas. Duas caixinhas de teto. Olha as escoras, olha, do chão até o teto. Aqui, onde vai ser a porta da suíte, nosso murão de arrimo, adoro nosso murão de arrimo, meu amor, olhando ali tudo, concentrado, nosso murão, quantos centímetros tem nosso murão, amor? Fala aí. 36 centímetros de largura. Isso aí, é um murão de arrimo. As pessoas fazem murão de arrimo, amor? Não. Não. A gente faz porque a gente tem uma preocupação com segurança. Aqui, gente, é o closet. E depois ali, o banheiro da suíte. O banheiro da suíte da V2 vai ser um pouquinho diferente do banheiro da suíte da V1. Mas eu vou deixar vocês curiosos. Vai ser um pouquinho diferente. Vocês, depois eu vou mandar as fotos, vou mostrar as fotos. E vocês vão entender a diferença. Algumas coisas vão ficar muito diferentes pra gente poder mudar um pouco, né? Pra não ficar tudo igual. A gente já muda a fachada pra não ficar tudo igual. Olha aqui, aqui fora de novo, né? A visão da suíte. Pessoal, uma coisa importante a lembrar é que nós temos aqui o conduíte amarelo, ele vem por baixo. E o conduíte cinza, ele vem pelo teto. Só para vocês lembrarem, hein? Olha a visão aérea. Aqui, pessoal, olha. Essa parte aqui é o pé direito mais alto da sala. Então, ainda está faltando fazer a casinha. Isso, tecnicamente falando, a torre da caixa d'água, que vai ficar mais ou menos aqui assim, ó. Vamos ver, tá? Vamos ver por ali. Vamos subir por aqui, andar aqui no meio do mato.
nosso murão de arrimo. Sempre bom mostrar. E essa semana vai ter a concretagem da laje. Olha, aqui dá pra ver bem os trilhos. Aqui, ó, o trilho. E aqui as lajotas. Os conduítes também, né? Todos os conduítes que ele passou por cima. E é isso aí, pessoal. Estão gostando dos vídeos? Estão gostando de saber essas curiosidades da obra? De como é feito? Para o que serve? Muro de arrimo? Tudo isso? Como é que fica aqui o terreno de apoio pra gente? Vocês estão gostando? Se vocês estão gostando, curtem, compartilhem, comentem! Escrevam o que vocês querem saber, quais as curiosidades de vocês. Nos ajudem a deixar o canal melhor, a ter mais conteúdo e a fazer melhor sempre para vocês. Tá bom? Beijão, pessoal. Tchau, tchau.